quando eu gravei lá no Jiquiá, que fiz duas caminhadas, eu falei dessa lagoa aqui. Essa lagoa aqui, para quem não sabe, é a segunda lagoa de água doce maior do Nordeste. E aqui dá para fazer um grande projeto de piscicultura. Infelizmente, uma prefeita que passou aqui entregou essa lagoa para a Fundação Chico Mendes, que não permite que seja feito nenhum projeto aqui nessa lagoa. Eu vou lutar e vou conseguir que a gente faça um grande projeto de piscicultura, porque eu vou ser deputado federal com seu apoio. Eu sou o doutor Chicão com o número 1000. Conte comigo que a gente vai fazer um grande projeto de piscicultura aqui nessa lagoa. Fora o turismo, que é uma coisa maravilhosa andar nessa lagoa. Eu mesmo já dei várias vezes aqui, tem um banho no Rio Gelado extraordinário. Por isso, conte comigo, doutor Chicão com o número 1000 e Henrique Chicão 10, 1, 2, 3. Tamo junto, Jequiá da Praia!